Foi de manhã ou à tarde? De tarde? Não faria novamente, sabe? Sério, e eu tava até falando pra ele, né? Eu tô doida pra fazer. É. Oi? Você já foi no. Qual que a gente foi ontem? Rio do Peixe. Você já foi no Rio do Peixe? Ô, louro! A gente pegou elas. É? Ô, louro, Juliana! Louro! Dá o pé! Então, o rapaz falou que as vermelhas, elas são mais... Elas são mais bravas. São mais bravas. Se fosse azul, elas são mais dóceis. Será que eu consigo pegar esse lourinho aqui? Ah, não consegue não. Louro! Dá o pé! Quer pegar o girassol na mão e ver se ele vai? Bota o girassol.